Polícia Militar em Simonésia tem desencadeado uma série de operações de combate à criminalidade violenta. Estamos fazendo ocupações dos principais pontos de criminalidade na cidade e estamos policiando todas as ruas. Está sendo realizado também o policiamento nos nossos distritos e em toda a zona rural. Pedimos mais uma vez a colaboração de você, cidadão, que nos repasse informações diretamente através dos nossos policiais militares aqui na rua ou também através do nosso serviço 190 e 181.